Olá, alunos! Tudo bem com vocês? Quem está falando sou eu, professor Paulo. Desta vez estou aqui para mais um estudo no canal. Desta vez eu vou falar sobre um dromeossaurídeo um tanto desconhecido pelas pessoas. Claro, vai ter alguns que vão reconhecer ele e vai ter outros que nem sequer sabiam da existência desse dinossauro. O seu nome é Tsagan, ou Tissagan, que eu não sei pronunciar direito, vou chamar de Tissagan. E bom, este será o vídeo de hoje. Querem saber mais sobre esse dinossauro? Então, depois da intro, a gente se fala, meus alunos. Eu sou o professor Paulo e sejam todos bem-vindos ao canal Universo Jurássico. Estudo de hoje, Tissagan, o dromeossaurídeo desconhecido. Vamos lá, meus alunos, falar as informações sobre esse desconhecido dromeossaurídeo e legal ao mesmo tempo. O Tissagan, que significa branco, é um gênero de dinossauro terópode, dromeossaurídeo carnívoro da formação de Jacota, no final do Cretáceo da Mongólia. O fóssil de Tissagan foi descoberto em 1996, identificado pela primeira vez como uma espécime do Velociraptor. Após uma tomografia computadorizada, ou melhor dizendo, computadorizada, em maio de 1998, ano em que foi feito o filme Godzilla, curiosidade, concluiu-se que representa um novo gênero. Em dezembro de 2006, seu tipo de espécie foi nomeado e descrito por Mark Norell, James Clark, Alan Turner e Peter Markowitz, Rayton Barnard, Timothy Roy e outros paleontólogos. Cada nome, viu? É fazer o quê, né? A gente acha esses nomes bizarros. Mas enfim, o nome da espécie, Tissagan mangas, deve ser lido como um todo com o um nome genérico que qualifica o epíteto específico e deriva das palavras mongóis de monstro branco, embora com um erro de ortografia acidental da palavra Tissagan. O espécime de holotipo IGM-100/1015 foi encontrado perto de Xanadu, na província de Omukov, em camadas da formação de Jacota, datadas do Campaniano, cerca de 75 milhões de anos atrás. Consiste em um crânio bem preservado e uma série de vértebras no pescoço, além de uma cintura danificada no ombro esquerdo. É o único espécime encontrado em Tissagan e pertencia a um indivíduo adulto. Tissagan era um dromeossaurídeo de tamanho médio. Em 2010, Gregory Poe estimou seu comprimento em 2 metros e seu peso em 15 quilos. O crânio, em aparência geral, se assemelha ao do Velociraptor, mas difere dele em muitos detalhes. É mais robusto e suave no topo, características únicas derivadas, autapomorfias, inclui longos processos parasoptais e baciopterógenes na parte de trás do crânio e uma jugal tocando a escamosa. Tissagan era um membro do grupo Dromaeosauridae, ou Dromaeosauridae, né, para os mais chegados e para os que sabem falar certo. Tissagan representa os únicos restos dromaeosaurídeos, exceto dentes isolados conhecidos da região de Ukatogo, embora outro dromeossaurídeo, Velociraptor, seja conhecido da mesma formação. Os animais que podem ter compartilhado o mesmo habitat com o Tissagan incluem o Protoceratops, Chuvoia, o pequeno mamífero Zalabdalestes, nossa, bicho complicado, o mamífero multituberculado Cyptopata, além de vários lagartos e duas espécies ainda não descritas de Troodontidios, ou Drotontinídeos e dromeossaurídeos também, né? É interessante. Bom, mas agora vamos para a sua classificação científica. Reino: Animalia; filo: Chordata; classe: Reptilia; superordem: Dinossauria; ordem: Saurischia; família: Dromaeosauridae; família: Velociraptorinae; gênero: Tissagan, Norell, 2006; espécie: Tissagan, Norell de novamente, 2006. Agora vamos para os seus fatos curiosos. Por ser um dino não muito conhecido pela mídia e também pelas pessoas, o Tissagan acaba sendo um dinossauro um tanto desconhecido. Como eu falei no começo do vídeo, vai ter pessoas que vão conhecer ele e vai ter outras que não, sendo que a maioria não vai conhecer. Só alguns que manjam do assunto. Teve um tempo em que os paleontólogos acharam que o Tissagan era um troodon ou então um velociraptor. Mas agora já sabe, né, que cada um é uma coisa. Velociraptor é um, Troodon é um e Tissagan é outro.
O T-Sagan tem um lindo brinquedo, ou posso chamar de action figure, eu não tenho certeza, feito pela Creative Best Studio. Ele serve tanto para brincar quanto para colecionar. Tá aparecendo uma foto dele para vocês darem uma olhada aí. Com certeza, futuramente eu quero ter esse colecionável na minha futura coleção. Mas enfim, gente, esse foi o estudo sobre o T-Sagan. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, beleza? Se caso chegar alguém nos comentários tentando me corrigir dizendo: "Ah, você falou o nome do T-Sagan errado." Bom, gente, eu meio que sou BR e essas palavras difíceis às vezes eu erro, tá? E como eu sempre falo, errar é humano e eu sempre estou procurando melhorar. Mas enfim, muito obrigado pela presença de todos e até o próximo estudo. Valeu, falou, fui. Amo vocês. Fui. Muito obrigado por ter assistido mais um vídeo do canal. Quer ver mais vídeos interessantes? Então clique no nosso vídeo mais recente ou então você assista a um vídeo sugerido pelo YouTube. Muito obrigado pela presença de vocês. Em breve teremos mais vídeos novos. Então, ative o sininho do canal para receber todas as notificações e se inscreva no canal secundário do canal, beleza? Então é isso. Até o próximo estudo.